Como é que é, pessoal? Sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Gonelf, sejam bem-vindos a mais um gameplay para a Nintendo Switch. Hoje trago-vos Brawl. Vamos ver do que é que isto trata, que era o Story Mode. E acho que isto é um filme, isto é um jogo de terror. Só tenho estes, ok. Vou com o boneco. Low, medium, high, ultra. Vamos para o medium, só para ver como é que isto corre. Movimentar, ultra aqui em cima, os specials. Ah, não li. He was chief amongst nightmares, prowling the endless corridors and Ai, cada um deles tem uma innumerable história, será isso? rooms, stalking helpless souls. It's not a laughing matter, you see. He takes his job very seriously. Ok. Já estou com medo. But I can laugh. Estou com medo. Ah, use skill, place bomb, ok. Que é isto? Ladies and gentlemen, behold, a clown. Does he make you laugh? No, I find him quite amusing. Gosto dos In his comentários. own special way. Look at his meager stature, his plain and Sim. dull face. Vamos What is embora. he up to now? Repair, damage pipeline, sneeze on a pipeline moving. He can move, you know. That's a good boy. Hã? Ok, não posso fazer nada ainda, não estou a perceber. Ah, o pipeline está aqui. I think. Ah, Yes, ok. definitely. He's trying to. Well, he's trying to kick those pipes, but. Oh, I get it. He wants to repair the Toymaker's pipe system. Wait. Why is he playing plumber when I specifically told him to maim and murder? Unfunny and rude. Ok. Tenho que espirrar e mandar as cenas para aqui. Já consegui passar. A bomb dispenser? Who put that there? Do you think he can do Pips, something okay. with it? I don't know. Like, kick the bomb into my minions. Ué? Larga lá a bomba. Bomba. O gajo espirra e manda a bomba, ok. Tenho que esperar que os bonecos estejam parados ali numa forma tipo quando derem a volta, ok. Agora, por exemplo. Bomba! Mas se calhar não preciso de matar o outro, mas pronto. Epa! Agora já posso esquivar do gajo, provavelmente. Pronto, vamos embora. Ai não, tenho que matar mesmo. Ui! Ui! Ai, vai dar bombas agora! Agora é que eu vi. Cá, burro. Ah, manda, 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 manda! Bomba! Oh, the irony! Fuh! If only I cared for those wretched souls trapped in the lifeless husks. Ah, isto tem piques, ok, tem que esperar que os piques saiam. Wondering. Ah, agora, agora, agora. Ui, então a bola foi para o chão. I don't think he has it in him. Ai. Oh, you disagree? Isto cai, ok. Maybe a gentlemanly bet then. I win, you bring me a puppy. Hã? Why? I need him for a social experiment. If I lose, well, okay. let's not get ahead of ourselves, shall we? What do you okay, know? Porta. He made it. No puppies for me, I guess. Kate. Sim, não é do gajo espirrar para empurrar coisas, opa. Ele manda tiros, é isso? Manda lâminas, ok. Já tenho que mandar esta para lá para o fundo também, vamos experimentar. Pá, não estou a desgostar, mas também não estou a amar o jogo. É tal coisa, é um bocado. É meh. É isto? D. Tive D. Foi assim tão mal. The plot thickens. It seems he actually send the minions in. They'll make short work of him. O que é que eu apanhei? Ah, isto é um bomberman. Hold all those bombs. Isto é um bomberman disfarçado. I don't know.
Probably got something to do with the quantum mechanics of a clown car. Uma, rebenta, esse. Isto é um bombarman, pá. Cena mais parva. Agora lixei-me, pois. Minions, I'm surprised to say this, but you did just fine. Ai, bombarman. Está com o gás, né? Mas só posso pôr uma bomba de cada vez. Oh, com um catano. Vai já para onde? Vai para ali? Então toma, vá. Chega para aí, chega para aí. Pumba, morreu, pronto. Ah, mais bombas, boa. Ia matando agora eu. Tenho que pôr aqui a bomba e matar o gajo ali. Ali. Ai, mais patifo-me. Pronto, isto é um Bomberman. Eu nunca fui grande coisa a jogar Bomberman, mas pronto. Não morreu, pronto. Pior um pouco. Outra bomba aqui. Esperar que o gajo vá lá para o fundo, que é para pôr aqui e bazar. Não, era aí, era no outro lado. Por isso é que eu não curto a Bomberman, é por isto. É por causa destas cenas. É porque é... É um jogo parvo. Bomberman. Então. É parvo. Eu morri. I swear we tried this before. Mais uma vez, não vou tentar mais, eu aviso já. É demasiado para mim. Eu fico nervoso com jogos destes. Uma já levei, já está, chega. There's a trick to defeating my minions. You need to kill them before Pessoal, they kill you. Obrigado por terem. Está fixe os comentários depois tanto. Obrigado por terem assistido ao vídeo. Já sabem, deixem um like se gostaram, deixem um dislike se não gostaram. Deixem comentários sobre. O que acharam do jogo ou da minha prestação em jogar este jogo, que é deplorável, essencialmente. Acho que aqui há outra bomba. Sigam os canais dos parceiros, eles fazem cenas fixes. Provavelmente jogam melhor Bomberman que eu. Rebenta! Poxa, que não acerto uma. Uma já morri outra vez. Subscrevam o canal para receberem notificações de quando saem vídeos novos, essencialmente. E eu vou morrer outra vez. Sigam-nos nas redes sociais, se quiserem dizer alguma coisa ou ensinar-me a jogar Bomberman, eu gostava, porque eu jogo pessimamente mal. É isto, obrigado mais uma vez por terem assistido ao vídeo e até à próxima.